E seguindo o curso, eu vou começar com algumas principais perguntas e respostas, tá? Algumas pessoas já podem estar curiosas sobre o sistema, como utilizar, o que que pode, o que não pode. Mas no decorrer também do curso, algumas coisas serão repetidas, tá? Então, o que são florais etéricos, né? São florais que nos auxiliam, atuam, tratam nosso corpo etérico, nosso segundo corpo sutil. Tratando o corpo etérico, podemos auxiliar o corpo físico, pois trata a parte ligada ao emocional e ao mental. A segunda pergunta que muitos fazem é o que são os florais etéricos xamânicos? São florais que foram disponibilizados e canalizados pela mestra Leilani Castro, onde utilizamos das energias do animal do poder, animais totem, que são os espíritos benevolentes que utilizam da roupagem de animais para nos auxiliar, ficando do nosso lado a vida inteira no plano terreno, para tratar males de aspecto físico, emocional, mental. E cada animal do poder nos traz um tipo de energia para determinado malefício. A terceira pergunta é: quanto tempo dura a recomendação, o tratamento dos florais? Depende muito de cada pessoa, tá? Em poucos dias já percebe bastante a melhora de cada um. Entretanto, é necessário 3 meses para uma grande mudança, o equilíbrio energético total. Exceto em alguns casos específicos, o tempo pode ser menor. Os florais possuem alguma contraindicação? Não existe nenhuma contraindicação. Todos podem fazer uso do floral, para pessoas, animais e as plantas. Tá? Porém, ele não é recomendado para ambientes. Então, algumas pessoas perguntam: posso fazer uma sinergia, colocar num spray também para colocar no ambiente, para limpar a residência, o local de trabalho, né? De miasmas, larvas astrais, formas pensamentos? Não pode, tá? Esse sistema dos florais etéricos xamânicos, ele é específico para pessoas, animais e plantas, tá bom? Quem pode fazer indicar os florais etéricos xamânicos? Somente pessoas que foram sintonizadas com essa energia, iniciadas, que é o que vai acontecer com vocês, né? Com quem permanecer até o final, a última etapa é a sintonização, tá? Por quê? Porque é uma manipulação da energia. Caso a pessoa não for sintonizada, não for iniciada, ela não tem autorização para esta manipulação. Então não adianta também estudar toda a apostila, fazer o curso, estudar toda a apostila e não fazer a sintonização, tá bom? Porque é mais importante para que você possa manipular, indicar, utilizar o sistema dos florais etéricos xamânicos. E qual é a recomendação de uso por dia? São 12 gotas, então pode colocar num conta-gotas, tá? Ou uma colher de sopa 3 vezes ao dia, manhã, tarde e noite. E 3 gotinhas para os bebês, tá? Sendo uma colherzinha de café 3 vezes ao dia. E se a pessoa, ela toma ao acordar, aí ela trabalha, né? Vai para o trabalho o dia inteiro e não consegue tomar no período da tarde. Ela pode chegar, assim que ela chegar na casa dela, ela já toma. E também antes de dormir, ela faz o uso da última dose diária, tá? E quanto tempo dura os florais? O tempo é indeterminado. É interessante não colocar na geladeira, não deixar ao sol. A mesma precaução que nós temos com florais de Bach, florais de Saint-Germain, tem que ter também com os florais etéreos xamânicos, tá? Não tem diferença. Não deixar próximo aparelhos eletroeletrônicos. E então, o mesmo cuidado e é indeterminado. Existe algum símbolo junto ao comando para ativar os florais etéreos xamânicos? Vocês vão aprender os comandos, tá? Mas não existe símbolo nesse sistema, somente o comando verbal ou mental para ativar os florais etéricos xamânicos. E somente será ativado, mais uma vez, com a pessoa que foi sintonizada, foi iniciada. O que se usa para fazer os florais etéricos xamânicos? Somente água, tá? Preferencialmente mineral e a ativação do floral com os comandos que vocês vão aprender. Interessante também sempre lembrar que para alguns clientes eu peço para que eles providenciem uma garrafinha de água mineral, aquelas que a gente compra no supermercado de 500 ml, e também podem depois estar enchendo e fazendo
um novo floral, mas essas garrafinhas de plástico, né, não é sempre muito legal para estar armazenando. Então, se puder providenciar uma garrafinha de vidro para armazenar o floral, é melhor. Ou vocês que já vão aprender, vocês podem estar fazendo todo dia pela manhã os florais para vocês. Então, de manhã vocês colocam num copo a água, né, com o pires em cima, por exemplo, deixar algum lugar de acordo com o que eu recomendei, um local sem muito sol, né, sem ser dentro da geladeira, não próximo a aparelhos eletroeletrônicos, e todos os dias vocês podem estar ativando para vocês, tá bom? E quantos florais pode usar na mesma água, né, na mesma indicação? Até no máximo 3 florais, tá? Lembrando que 2 deles que vocês vão aprender, que um chama Resgate de Alma e Roda de Cura, também são florais, tá? Então também conta como um floral. Então vamos supor, utilizamos um Resgate de Alma, o outro Roda de Cura e um outro animal de poder, leão. Tá? Então, aí já são 3 florais, tá bom? A próxima pergunta é: depois de iniciado, posso fazer iniciação em outras pessoas? Claro, sim. Você será mestre ou mestra do sistema de florais etéricos xamânicos, tá? Então, a partir do momento que você é iniciado, se torna mestre do sistema, podendo iniciar outras pessoas. Entretanto, utilizar do bom senso. Né? Lembrando que jamais poderá cobrar pelo ensinamento e muito menos pela manipulação e ativação dos florais. Tá? Então também não pode cobrar o curso dos florais etéricos xamânicos e nem também cobrar a manipulação dos florais. Por exemplo, num atendimento com um cliente, você fez lá a tua técnica. Né, um reiki, por exemplo, fala: olha, vou te indicar um floral etérico xamã que fez ativação, custa R$ 10. Não, não pode. Ai, Malu, mas e se eu deixar várias garrafinhas com água mineral, mas eu tive o custo da água, né? Também não pode, tá? Não pode falar: olha, então paga R$ 2 pela aguinha mineral aqui. Não, coloca no custo já do teu trabalho, então, tá? Já que você vai estar indicando os florais. Mas não pode ser vinculado, gente, tá? Isso é muito sério, porque nós trabalhamos com uma egrégora muito poderosa dentro desse sistema. E se isso acontece, você não vai mais poder estar indicando os florais, tá bom? Posso ativar à distância os florais etéricos xamânicos? Sim, tá? Eu vou ensinar o passo a passo como pode ser feito. Eu mesma, todos os meus atendimentos dentro da terapia. Ele é realizado à distância, tá? E eu faço ativação à distância também, tá bom? Posso iniciar outras pessoas à distância? Pode, né? Vocês estão sendo, serão iniciados à distância, então vocês já vão aprender como fazer isso, bem como também vão aprender a fazer esse curso presencial e fazer a iniciação presencial também, tá bom? Posso cobrar pelo uso, atendimento e uso dos florais? Eu vou ficar repetindo bastante isso durante o curso, tá? Para que realmente fique bem claro para todo mundo que é proibido qualquer tipo de comercialização do sistema, tá? O tratamento e o uso devem ser oferecidos gratuitamente, tá bom? Posso substituir tratamentos médicos convencionais pelo sistema dos florais? Gente, não. Tá? O sistema de cura com os florais etéricos xamânicos não substitui os cuidados médicos convencionais. Os praticantes, mestres e terapeutas não emitem diagnóstico. Lembrando que todos nós, como terapeutas holísticos, não falando nem só do sistema de florais etéricos xamânicos, né? Mas vamos abrir um pouco aqui o leque, nós não podemos, em hipótese alguma, chegar para algum cliente nosso. Né, e falar: olha, para de tomar o teu remédio que eu vou te curar, eu vou te tratar, não precisa. Nós somos um apoio, né? Nós estamos sempre fazemos um trabalho em conjunto com a medicina convencional. E já tive alguns casos de clientes que foram reduzindo o uso de medicamento após o tratamento, tá? De diversas pessoas com síndrome do pânico, pessoas que estavam em depressão, pessoas até uma cliente com câncer, tá?
que foi melhorando muito, foi auxiliando muito, porque ela também, essas pessoas estavam fazendo um tratamento médico, né, e fazendo junto à terapia, os florais e tudo, vai alinhando. E se há necessidade de parar de tomar o remédio alopático ou não, isso é o médico dela que vai determinar, tá? Não somos nós. Então, meus amados, essas são algumas principais perguntas que muitas pessoas fazem, né? Que eu fui juntando aqui ao fazer o curso, tá? Que é interessante que vocês saibam desde já, mas eu vou repetir bastante para vocês, tá bom? E agora nós vamos falar um pouquinho sobre os florais etéricos, tá? E vamos continuar, tem muita coisa legal aqui para estar repassando para vocês. Tá? Quem gostar mesmo da técnica, quem achar que ressoou com o coração, continua, tá bom? Aqui no grupo, porque entre hoje e amanhã nós vamos ter bastante conteúdo, tá bom? Gratidão e vamos para o próximo conteúdo.